Fala galera, tudo certinho? Tô trazendo mais um vídeo pro canal, dessa vez mais um videozinho de CSGO.net, mais um videozinho abrindo caixas, galera. Dessa vez, né, a gente tem usado cupons aí de diversos youtubers aí pra ver se dá sorte. E hoje a gente tá usando aqui o cupom do Murilo RT, galera. O Murilo RT é aquele que analisa os hacks aí, que tem um conhecimento muito maneiro, vem criando conteúdo diferenciado aí de hack, de análise. Se você não conhece ainda, eu vou deixar o canal do Murilo RT aqui na descrição, mas eu duvido que você não conheça o Murilo RT. Então a gente vai usar o código dele aqui, eu já usei, o código dele é Muri, tudo maiúsculo, Muri1. Você vai ter 25% a mais no saldo que você colocar. Então eu coloquei 12 doll e estou com 15 doll aqui, né? E se você quiser entrar no nosso grupo do WhatsApp aqui do TP, do Team Ping, ó, tem até a camisa aqui do Team Ping aqui, ó, o time profissional de CSGO, a gente tá no, na liga principal da Games Club, a gente acabou de passar em primeiro no nosso grupo, a gente vai nos playoffs agora, eu costumo transmitir as partidas também, lá no grupo o pessoal combina de jogar e tal, se ajuda, quando tem novidade no CS o pessoal posta lá, então vai estar aqui na descrição também, se você quiser entrar, é só clicar no link que você vai direto pro grupo no WhatsApp, beleza galera? Então, a gente vai aqui, semanas retrasadas eu usei o cupom do Saulo duas vezes e usei o cupom do FKS uma vez. E as três vezes eu saí com prejuízo de 50%. Então, o legal aqui do CSGO.net é porque não é igual no CS, na Steam, né? Que você normalmente sai zerado. Aqui, se você não tiver com tanta sorte, você consegue sair aí com 50%, 40%. Você não sai tão triste e você pode ter a esperança de acertar boa. Então, a gente tá aqui, eu sigo na minha saga aqui de abrindo caixas baratas, né? Eu já tô aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 caixas baratas. Então, dependendo do que sair aí, a gente consegue abrir mais umas duas aqui. A meta é a gente abrir umas 10 caixas. Vídeo passado eu consegui abrir umas 15 caixas e sair com uma casinha aí, a casinha de 30 reais. Uma casinha de 30 reais aí, pouco usada, Start Track. Mas não deu profit, a gente saiu com prejuízo, então vamos ver se a gente acerta boa aqui, né? As caixas aqui não tá tendo muita novidade aqui, já teve essas caixinhas aqui, ó, a Off1, a Best 3 aqui, já teve, então essa semana a galera não tá tão criativa, então vamos ver se a gente consegue tirar skin boa em caixa barata. Então deixa o like pra avaliar, os vídeos também estão indo muito bem, os videozinhos de abrindo caixas, o Saulo já comentou em vídeo meu, o FKS também já comentou, e vamos ver se o Murilão dá uma moral aí também. Então vamos para a primeira caixa aqui, ó. Acho que é novidade, que não é tão novidade, que está aqui de novo. Vamos ver, só para a gente testar a nossa sorte, caixinha vale 80 centavos, pode tirar uma luva aqui, tem umas arminhas aqui, para ser bem sincero aqui, eu não gostaria de nenhuma aqui, mas se der um profit, a gente vende, a gente troca, a gente faz alguma coisa, mas só para a gente começar a aquecer. Então vamos embora. Começasse com a Desert Eaglezinho, tava luxo, né? Então tá, tiramos a pior arma possível da caixa. Vamos aqui de novo. Mesma caixa. Vamos ver se a gente tira. Ai, para. Tá, não, tem que parar aqui, velho. Não, porra. Caraca, velho. A mesma algo na mesma caixa. Então a gente vai sair fora dessa caixa aqui, velho. Vamos sair fora daquela caixa aí, se for pra abrir ela de novo. Eu vi a galera tirando aquela Deagle vermelha lá. Deve ter saído bastante, já que nem tem mais nessa caixa. Então vamos lá, já vamos forçar a caixa aqui, ó. De mais de 2 dólares. Caixinha, vamos ver o que, que tem nela aqui, ó. Dá pra tirar uma Karambite. Essa USP aqui é um sonho aqui, né? Se saísse. A Deaglezinha. Pode vir uma M4 aqui, A1S, não tem problema, Dragonfire, dá pra tirar umas coisas aqui, vamos ver se a caixa pelo menos se paga, vamos começar a se pagar aqui, vamos lá. Ô, caralho. Apertei alguma coisa aqui no teclado e voltou, velho. Acho que eu desisti, mas vamos de novo então, vamos de novo. Acho que abriu duas vezes, velho. Ai, ai, ai.
Deixa eu ver, eu acho que abriu 13 centavos, eu acho que abriu duas vezes, vai. Abriu. Abriu duas vezes, eu apertei aqui, sem querer esbarrei a taça aqui no teclado, a gente ganhou aqui, essa cano aqui, essa 12 aqui, né, de 1,45, também não se pagou a caixa, e a gente acabou abrindo duas vezes ela. Muito ruim essas caixas, hein? Então, eu vou fechar essa aqui, porque a gente já abriu duas delas, né? Então já valeu. Vamos ver se pelos meus cálculos eu consigo abrir o resto aqui. Muito ruim, bicho. Pelo amor de Deus, tá na semana de abrir caixa não, será, velho? Vamos aqui na Space. O que é que dá pra vir na Space? Dá pra vir algumas faquinhas, algumas das imóveis aqui, M4. Vamos lá, vamos lá. Aí, M4. Opa! Quanto é que vale essa M4, velho? 12 dólares, galera. Aí sim, pai. Deixa o like aí, galera. Cupom do Murilo RT. Pensei que não ia dar nada, Murilão. Pelo amor de Deus, eu achei que não ia dar nada essa caixa, esse cupom do Murilo, não. Então a gente botou 12 dólares. Estamos saindo com 12 dólares. Então já deu profit aqui, velho. Né? Na chance de sair uma faca aí, alguma coisa. Então, ó, a caixa foi qual? Foi a Echo, não foi? Depois eu vejo qual caixa que foi. Só olhar aqui, ó. Só olhar aqui que é nóis. Pra galera tentar a sorte nessa caixa. Não é uma caixa tão cara. Cadê, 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 cadê? Aqui, ó. Ah, depois eu olho. Tá aqui, tá aqui. Tá. Vou olhar pra vocês, peraí. Foi essa daqui, ó. A Space. Space. Show, hein? E eu jogo de M41S, velho. Só que a minha é aquela dourada, cara, que vale R$ 50. Eu não sei se eu vou trocar, velho. Vamos ver o que eu vou fazer. Já tenho. Eu jogo de M41S. Acabou que casou. Quer ver? Vou mostrar pra vocês aqui no meu inventário. Eu já tenho. Sortear ela? Será não, né? Aí tá. Aí quem sabe, né? Ó, eu tenho a minha xodó aqui, velho. A minha xodó é essa daqui, a espiral dourada. Botei aqui uma da MBRzinha, botei alguns adesivos dourados. Ficou muito bonita. R$ 50 cravado aqui, ela tá valendo. Eu jogo com ela. Vamos ver. Vamos deixar ela aí por enquanto. Quem sabe aí mais pra frente a gente faz um sorteio. Então, entra no nosso grupo do WhatsApp. Pra você não perder nada e se inscreve no canal que você acompanha. Então, tô feliz, bicho. Já posso acabar o vídeo por aqui. Tenho 6 dólares ainda. Agora a Black Rolê, que também é uma caixa muito boa. Pode vir faca, pode vir M4, pode a M41S Sirex. Dá pra vir aqui, dá pra profitar um pouquinho, hein, velho. Dá pra profitar um pouquinho, hein. Vamos lá, sem esbarrar no teclado aqui. Parou, pode parar, pode parar. Deve se pagar, hein? Desert Eagle. 8 dólares, galera. Rapaz, foi meu melhor profit. Tô emocionado, velho. Vou chorar, velho. Ai, meu Deus do céu. Vou chorar de emoção, velho. Botei 12, tô saindo com 20. Primeira vez profit, hein? Código MURI1. 25%. Ah, eu tô sem Deagle. Tô sem. Ah, não, tô com uma Deaglezinha aqui também, ó. Tô usando ela. Eu gostei da minha Deaglezinha também. Tô usando aqui a VLT, botei o símbolo da MBR bem aqui na ponta aqui, ó, dourada, ficou bem bacaninha. Tô curtindo. Ela vale R$ 8, né? E essa vale 8 dólares. Ai. Black Rolê, caixinha que eu gostei também. Nas outras vezes que eu abri ela no vídeo, quase saiu skin boa, me ajudou a não sair tanto do prejuízo. Agora Dumbax, que é uma caixa que eu gosto também. Dumbax é uma caixa que eu gosto, velho. Vamos ver. Ó, tem tanto de luva, faca, tem, porra, meu sonho a patrocínios, velho. Meu sonho. A USP. Tipo assim, ou você sai na bosta ou você sai muito bem. Então, um dia Dumbax, vamos lá, velho. Vamos só. Profitando, profitando. Vai, vai na Glock, vai na Glock.
5 centavos. Beleza, tá bom, deu uma caidinha. Então é isso, galera. Coloquei 12 dólares e estou saindo com 20 dólares. Deu um profit de 8 dólares. E dependendo de como ela vinha aí, pouco usada com adesivo, ela vai chegar um pouco mais valiosa aqui na Steam. Igual essa AK aqui, ó. Eu ganhei essa AK aqui na, usando o cupom da FKS. Tá R$ 36. Quando ela chegou aqui, ela tava 30. Então é isso, galera. Use o cupom Murilo, maiúsculo. Murilão, valeu aí, usamos o código dele, deu muito bom aqui. Primeira vez profit aqui, vamos ver se semana que vem a gente traz outro cupom. Tá faltando trazer o cupom do cachorro 1337, né? Então a gente vai ver aí qual que é, se dá uma dica aí também no comentário que cupom usar. E é isso, até o próximo vídeo, um abraço e tchau.